Mais duas apreensões relacionadas ao tráfico de drogas foram registradas durante a operação Inquietação Continuada em Governador Valdares. Três adolescentes foram detidos e um casal preso no bairro Santa Helena, além de drogas, quantia em dinheiro e outros materiais ilícitos que foram apreendidos. A reportagem vai falar sobre isso aqui no telão. A ação policial foi realizada em dois endereços, com militares empenhados ao mesmo tempo no bairro Santa Helena. A operação carrega o nome de Inquietação Continuada e visa combater a comercialização de drogas e prevenir os atentados de crimes contra a vida. Em uma das ocorrências, três adolescentes, dois de 16 anos e um de 15, foram apreendidos. O tenente da Polícia Militar, Rafael Lemos, relata que, segundo denúncias anônimas, os suspeitos estavam estourando fogos de artifício no meio da rua. Isso chamou a atenção da polícia. Além das caixas de foguete, na residência situada na rua Grão Mogol, que de acordo com a PM é ligada aos suspeitos, foi encontrada e apreendida uma grande quantidade de drogas, além de dinheiro e outros utensílios. Foi feito o um cerco para abordar o suspeito. o suspeito evadiram, contudo, eles foram abordados na rua Monte Carmelo. Os militares retornaram ao local onde os indivíduos estavam, sendo localizados 190 pedras de substância análoga a crack, três tabletes de substância análoga a maconha. A quantia de R$ 221,00, duas balanças de precisão. A outra abordagem simultânea da polícia na operação aconteceu na rua Monte Azul, aqui onde a nossa equipe de reportagem está, também no bairro Santa Helena. Um homem e uma mulher, ambos de 22 anos, foram presos. Com eles, a polícia encontrou pasta base de cocaína, substâncias semelhantes à maconha e também pedras de craque. E no outro ponto, na rua Monte Azul, os militares abordaram um casal sendo localizado. Sete tabletes de substância análoga à maconha, mais nove poções da mesma substância, mais 27 pedras de substância análoga a crack. O homem já tinha passagem pela justiça e eles responderão por tráfico de drogas. Já os adolescentes foram autuados por ato infracional análogo aos crimes de tráfico de drogas e associação para o tráfico. O casal foi preso por tráfico de drogas e associação para o tráfico e os menores foram apreendidos por ato infracionário análogo ao crime de tráfico de drogas e associação para o tráfico. Ambos foram conduzidos para a delegacia de plantão de Governador Valadares. Tanto o casal quanto os menores eles possuem passagens de registros policiais. É.